Opa, fala pessoal, beleza? Eu sou o Alexandre e voltei com mais um episódio de Detroit Become Human, série que estamos refazendo. Parece alguém brincando com uma furadeira no meu crânio. Tenho certeza que é por aqui. É o endereço do relatório. Certo. Ok. Vamos indo logo. Ai, Jesus. Androides mais sexy da área. Agora sei por que insistiu em vir aqui. O cara aí. Connor! Tá fazendo o quê, porra? A caminho, tenente. Cadáver e um cuzão, era só o que faltava. Tenente Anderson e o cão de Blast. Que porra estão fazendo aqui? Nós recebemos todos os casos envolvendo androides. Ah, é? Você está perdendo tempo. É só um tarado. Comeu mais do que ele aguentava. Vamos olhar mesmo assim, se não se importa. Anda, vamos. Aqui tá começando a feder a bebida, né? Boa noite, tenente. Ok, vamos agora dar uma de Sherlock Holmes. Você é tão nojento. Acho que eu vou vomitar. Morreu de ataque cardíaco. Ele foi estrangulado. É. E as marcas no pescoço? Não prova coisa boa. Vai que era fetiche. Tem alguma coisa que não percebemos. Pode ler a memória da Android? Quem sabe descobre o pior. Bom, pessoal, é. Como vocês sabem, né? Eu vou tentar. Essa gameplay aqui tá sendo feita com o auxílio de um guia, ok? A memória reativando ela. E aí, consegue? Está bem danificada. Se der, vai ser apenas por um minuto. E nosso intuito aqui é deixar no final todo mundo vivo. Para a obtenção de um troféu chamado Survivors. Ou Sobreviventes. E bom, aqui nesse capítulo, pessoal, a gente vai ter basicamente que fazer uma ação muito importante lá no final, ok? Quando chegar na hora, eu falo pra vocês. Tenha calma. Está tudo bem. Só queremos
saber o que aconteceu. Ele morreu? Conta o que aconteceu. Ele começou a bater. E bater. Você o matou? Não. Não fui eu. Estava sozinha no quarto? Tinha mais alguém lá com você? Ele queria pegar duas garotas. Foi o que ele falou, tinha duas de nós. Qual o modelo dessa outra androide? Era igual a você? Tinha uma outra androide. Já aconteceu há uma hora, já deve ter ido embora. Não. Seria impossível sair pela rua sem ninguém perceber. Talvez ainda esteja aqui. Será que encontro um divergente entre os outros androides no cubo? Divergentes não são fáceis de achar. Ah, merda. Deve ter um jeito. Talvez uma testemunha, alguém que tenha visto indo embora. Eu vou fazer algumas perguntas ao gerente sobre o que ele viu. Se descobrir alguma coisa, avise. Bom, a câmera, pessoal, apontou para o Android da cabine 9, né? Ou 8, algo assim. Aqui, ó. Com licença, tenente. Tem um segundo? Achou alguma coisa? Talvez... Consegue alugar essa Tracy? Puta merda, cara. Temos mais o que fazer. Por favor, confie em mim. Opa, uma Tracy de cabelo azul foi para a entrada. Ela viu alguma coisa. Tá falando o quê? E depois? A divergente saiu do local. Uma Tracy de cabelo azul. O clube apaga as memórias dos androides a cada 2 horas. Temos alguns minutos se quisermos achar outra testemunha. É vida aqui, né? É vida aqui, entrou pra cá. Aí o que eu vou fazer pra... Ok, ó. Diga que mudou de ideia. Foi mal, querido. Eu mudei de ideia. Deixa eu tentar. Eu mudei de ideia. É, cabeça, cara. Esse cara aqui nada fez. Não viu nada. Cometi um erro em algum momento. Percebi. Não, aqui é a seção de pole dance. Aqui. Tá, ela foi pra porta, né, pessoal?
Você. Ali. Tá, ela voltou pro clube. Vi a Tracy de cabelo azul. Eu sei pra onde ela foi. Sabe? Pra onde que ela foi? Tem androide pra todo lado. Como sabe qual deles viu a Tracy de cabelo azul? Eu sei a direção que ela seguiu. Eu só preciso encontrar um androide. Não, você não. Também não viu nada. Claro que ela não viu nada. Aqui ninguém viu nada. Cometi um erro em algum momento. Aqui, ó, essa viu tudo. Certeza vai ser a investigação mais cara da minha carreira. Calma, depois que a CyberLife paga pra você, Hank. Quarto vermelho, ok. Ela foi pro quarto vermelho. Pô, esses caras de polidense aqui não faz, não vê nada? Bando de cego. Nada. Claro que nada. A Tracy de cabelo azul não esteve por aqui. Teve sim, pô. Lá vai ela. Quarto azul, cara. Nem nada. Cometi um erro em algum momento. Essa com certeza vai ser a investigação mais cara da minha carreira. Aqui, ó, ela passou por aqui, ó. Ela se escondeu numa alcova. Deve ser aqui, ó. Saiu já. Ah, tá, esse cara tava aqui, não esquece. Não. Opa, o carinha aqui, ó. E eu que gastei tanto dinheiro e nem vou ter diversão. Fugiu pela porta dos funcionários. Eu sei onde ela foi, vem comigo. Puta merda, que loucura! Calma. Deixa comigo agora. Tenho que vasculhar o depósito, pessoal, para encontrar a Tracy. Merda! Tarde demais! Cadê ela? Opa, peraí.
pistas para serem analisadas. Aqui, ó. Essa aí, ó. Não se mova! Pronto, essa é a escolha que a gente tem que fazer, pessoal. Não matá-la. Quando aquele cara quebrou a outra Trace, eu senti que eu era próximo. Eu fiquei assustada. Eu implorei pra ele parar, mas não parava. Então eu coloquei as minhas mãos no pescoço dele e apertei. Até ele parar de se mexer. Eu não queria matá-lo. Eu só queria viver. Voltar pro meu amor. Eu queria sentir o abraço dela de novo. Me fazer esquecer dos humanos. Do cheiro dos mortelhos. E dos palavrões. Vamos. Hora de ir. Talvez tenha sido melhor assim. É, pessoal, acabou o capítulo Clube do Éden. Bom, vamos pro próximo capítulo.
vez que vejo neve. É linda. Está nos atrasando. Mas pelo menos não vamos esbarrar com humanos no caminho. Isso não é nada bom. Fica aqui, Alice. Bom, ela tá dormindo. Eu acho que isso, com essa frase aí, ela não escutou, né? Bom, pô, tranca a porta pelo menos, mulher. Ah, tá. Inspecione o motor do carro. O que faremos agora? Não sei. Continuar a pé, talvez. Tá menos 10, a Alice não vai aguentar. Temos que achar um lugar pra ficar. Não tem lugar algum pra gente ficar por aqui, Kara. Claro que tem, olha aí, ó. Uma seta apontando para uma direção. Precisamos achar um abrigo. Temos que sair desse gelo. Acho que está abandonada faz um tempo. Aqui, ó. Talvez seja aqui o caminho. Achou alguma coisa? Não. Nenhum lugar para descansar. Muito vento para Alice. Aqui, ó. Estrutura danificada, é um perigo.
Esse lugar tá decrépito. Não vai ser fácil achar um cantinho. Bom, parece que eu achei um cantinho. Um chalé. Deixa comigo. Pronto, saiu. Não vamos encontrar um lugar melhor. Vamos ficar aqui. Vou acender o fogo. Bom, pessoal, esse capítulo aqui, né, de coisas específicas para serem feitas, é uma certa interação com a Alice. Alice? Você acha que seremos como eles algum dia? Cruzarmos a fronteira, será um recomeço. Você vai pra escola. Quem sabe eu trabalho. Seremos como eles. Pô, pessoal, uma coisa. Vocês já repararam? Desde que estejamos juntos, nada mais. Se no final tudo der certo, a Alice vai crescer tendo a Carol como uma figura materna e possivelmente o Luther como uma figura paterna. Só que os dois são androides, ou seja, não envelhece. Vai dar um tempo que a Alice vai estar idosa e os dois vão estar iguais estão hoje. Vamos tranquilizar ela. Não se preocupe. Luther e eu estaremos aqui. Precisa dormir um pouco. Pode me contar uma história, Kevin? Claro, vamos lá. Que história você quer ouvir? 9 mil, só isso? Um pouco, hein? Ah, vamos com o conto do cavaleiro. Era uma vez um jovem cavaleiro que... Não. Não? Uma história dessas. Inventa uma pra mim. O que eu vou inventar aqui? Que é a Alice sozinha em um grande e velho casarão.
ser como todas as outras meninas, Blaze. Ela era diferente. E isso a deixava triste. Mas... aí ela conheceu uma robô. Que estava tão perdida quanto a garota. Então as duas decidiram fugir juntas para buscar uma vida melhor. Elas enfrentaram muitos perigos no caminho, mas... mas elas ficaram juntas e venceram todos eles. No caminho, conheceram um gigante gentil que prometeu protegê-las. Como a história termina? Calma, jovem, calma. A história termina lá no episódio, lá no capítulo 30. Ainda não é esse capítulo aqui, guria. As histórias sempre têm finais felizes. Nem sempre, nem sempre. Mas a vida real não é assim. Mas essa vai ter um final feliz porque eu estou usando um guia para manter todo mundo salvo. Você vem me dar boa noite, Luca? Vou. É claro que vou. Boa noite, Alice. Descanse bem. É uma garota doce. Sim. Ela é muito corajosa. Continua levando. Andaremos bastante amanhã. É melhor sairmos cedo para evitar que alguém nos veja. Sabe o que vai fazer quando chegarmos no Canadá? Eu não pensei muito nisso. Nunca fui livre antes. Livre? A ideia me agrada. Mas não tenho noção do que é liberdade. Kara, você reparou que a Alice tá diferente? Não. Não reparei. Como assim? Kara! Zumbis! Mortos-vivos? É, Walking Dead? Quem são vocês? O que querem? Nos deixem em paz! Não tenha medo. Não queremos te machucar. Somos como você. Nós somos os Jerry. Trabalhávamos aqui antes do parque fechar. Não se assuste, mas às vezes os humanos vêm nos ferir. Por isso queria saber quem eram vocês. O que estão fazendo aqui? Precisamos de um lugar para descansar. Amanhã vamos embora. Uma garotinha. Faz muito tempo que não vemos uma. As crianças adoravam vir nos ver. Ela tá triste? Os últimos dias têm sido difíceis. Temos uma coisa pra mostrar, bem divertida. Ela vai amar. Será que ela quer ver? Ai, eu não acho que ela... Então ela tem que vir com a gente. Alice, acho que não é uma boa ideia. Vamos lá, Kara. Acho que você não tem escolha. Isso aí, vamos lá. Vamos lá que essa parte é legal, pessoal.
Fiquem à vontade. Tem que ativar o carrossel. A garotinha pode subir a bordo. O carrossel está prestes a andar. Acabou, pessoal. Foi um capítulo bem legal. Claro, eu não fucei a bolsa do útero, ok? Porque eu não. Eu não quis ser ingerido, certo? Pessoal, você curtiu o vídeo? Não esquece de deixar o like para ajudar. Você por algum motivo não curtiu, tudo bem, fique à vontade e deixe o seu dislike. Caso você esteja novo por aqui, inscreva-se no canal, temos vídeos todos os dias. E é isso, sem mais enrolações, eu sou Alexandre, olha só, ninguém ameaçou os Jerrys. Bom, eu sou Alexandre e vou ficando por aqui. Valeu, falou e até a próxima. Fui!